Olá, meus amigos, minhas amigas, meus irmãos, minhas irmãs em Cristo, meus familiares. Estou gravando esse vídeo para dar ciência a vocês de como eu estou. Na última quarta-feira, dia 19, eu passei muito mal, muita dor no peito e nas costas e febre. E aí, na quinta-feira, pela manhã, fui com a minha esposa aqui no postinho do Covid, em Itapiratiba, e fiz o exame. E o resultado foi que deu positivo para o Covid. Assinei o termo de isolamento durante 10 dias. A médica que eu consultei no postinho me receitou uns 3 remédios. Estou tomando eles até hoje. Na quinta-feira que eu fiz o exame, eu estava com muita fraqueza e dor de cabeça. Na sexta, no sábado e no domingo, que é hoje, o que eu tenho sentido bastante é dor na garganta, sinto que está inflamada, infeccionada, e muita dificuldade para ingerir os alimentos. Suo bastante também, tenho suado bastante, dia e noite. Vou tomar vários banhos seguidos, porque... não dá para ficar tão suado o tempo todo, né? Mas hoje eu estou me sentindo melhor. E esta é a razão porque estou gravando esse vídeo. Para todos vocês, amigos, amigas, irmãos e irmãs em Cristo e toda a minha família. Gratidão, viu? Pelas mensagens que têm me enviado, pelas orações que têm feito. Deus abençoe todos vocês, especialmente minha esposa, que está aqui cuidando de mim 24 horas no dia, correndo o risco de ser contagiada, né? Não porque ela não está tomando as precauções, mas porque sempre vem aqui no quarto trazer os alimentos, trazer água para mim, com todo cuidado, mas a gente sabe que é um risco ainda assim mesmo. Deus abençoe você, minha esposa. Deus abençoe a todos. E estou crendo. Para encerrar, quero dizer que estou crendo que o Deus que já me deu tantas e tantas vitórias nas muitas lutas e sofrimentos que eu enfrentei a minha vida inteira é poderoso para me dar vitória sobre o Covid também. Amém? Graça e paz para todos vocês.